Às vezes, também chega. Vocês não se Santa Bárbara? É, Santa Bárbara. Está tudo bem? Está tudo bem, senhor. Na buina foi vindo cheio de novo aqui no mestre. Vocês estão atrasados, estão a disparar. Está a adiantar. Eu vou trabalhar de futebol. Thank you.
Cada dia nos dá a luz, perdoai as nossas ofensas, assim que nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita é o fruto dos vossos ventres, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o fruto de vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Deus, Pai, nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe
vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, porque Deus nos acompanha. Graças a Deus.